Bom, vamos lá para a segunda parte do vídeo, então. Eu vou começar falando sobre que nota priorizar dentro de cada acorde. Aí, nesse caso, a gente tem dois acordes, né? Lá menor e Ré menor. As notas que formam o acorde de Lá menor é Lá Dó Mi, e as notas que formam o acorde de Ré menor é Ré Fá Lá. Então, é bem simples assim o princípio para qual nota priorizar dentro de cada acorde. É priorizar as notas do acorde, né? O que que eu quero dizer com priorizar as notas do acorde? Em primeiro lugar, é começar o compasso com uma das notas do acorde, ou seja, no compasso que começa com o acorde de Lá menor, utilizar preferencialmente a nota Lá, Dó ou Mi. No compasso que começa com o acorde de Ré menor, utilizar preferencialmente a nota Ré, Fá ou Lá. Como eu já havia falado, né, no princípio do vídeo anterior, que nota começar a melodia, a nota mais indicada é a tônica, mas também pode ser utilizada a terça e a quinta, né? Para começar mesmo a melodia, assim, é indicado então que seja uma dessas três, assim, né? Porque são as notas mais fortes ali dentro da tonalidade, dentro do acorde, enfim. Agora, depois, no desenrolar da coisa, não precisa necessariamente levar essa regra tão à risca, né? Mas, de preferência, que se use uma dessas notas aí, então. Além dessa forma de fazer com que a nota do acorde seja uma preferência, né? De privilegiar ela perante as outras notas da escala. Além dessa forma, então, como eu tinha demonstrado aí, de colocar ela como sendo a primeira nota do compasso, né? Uma outra forma bem interessante de priorizar as notas que formam o acorde é tornar ela mais longa. Ou seja, utilizando aquele exemplo, né, que eu dei anteriormente ali, falando de uma melodia que contém as notas Lá, Si e Dó dentro do acorde de Lá menor. Fazer com que a nota Lá seja mais longa, a nota Si seja mais curta e a nota Dó, por pertencer ao acorde, ela também pode ser longa, mas não necessariamente precisa ser tão longa quanto a nota Lá, que é a nota mais importante. Então, aí falando já, entrando na questão do ritmo, né, falando em termos rítmicos, uma maneira de priorizar a nota dentro da melodia é fazendo com que ela tenha um ritmo mais longo. Bom, depois de dito isso, então, sobre que nota priorizar e entrar na questão do ritmo aí, eu vou começar a falar sobre as variações, tá? Dentro da música existe algo que se chama de tema e variações. É interessante, assim, levar em consideração e exemplificar com uma música bem conhecida, que é a Quinta Sinfonia do Beethoven. Na Quinta Sinfonia do Beethoven tem um tema, né, o tema inicial, o tema original, né, o tema central da música, que ele tem três notas curtas e uma nota longa. E esse tema se desenvolve ao longo de toda a peça, né? Então vejam bem como Beethoven conseguiu, dentro de toda a sua genialidade, desenvolver uma música enorme e bastante expressiva, lindíssima, né, com apenas um tema de quatro notas. A Quinta Sinfonia do Beethoven, então. Vocês conhecem, né? Então vejam bem, essas quatro notas iniciais, elas são tocadas depois, só que em outro acorde. E aí depois vai desenvolvendo, né? E assim por diante, tá? Então, isso é o que se chama assim, dentro da música, de tema e variações, ok? Eu vou citar aqui então quatro tipos de variações para que vocês possam desenvolver aí a melodia de vocês, né? Pegando como exemplo aquilo que eu já disse antes sobre utilizar as notas Lá, Si e Dó dentro do acorde de Lá menor, vou pegar essa pequena estrutura, ou seja, esse tema, né? Assim como tem aquele tema na Quinta Sinfonia do Beethoven, como eu demonstrei antes, eu vou utilizar então essa sequência de notas Lá, Si e Dó
como um tema para essa música hipotética aí que eu estou construindo para dar como exemplo aí para vocês, tá? Então começa a música em Lá menor, certo? Digamos que vocês comecem a melodia, então, fazendo ali no primeiro compasso as notas Lá, Si e Dó, sendo a nota Lá ocupando metade do compasso e as notas Si e Dó ocupando cada uma um tempo dentro de um compasso quaternário, né? Então, o que que eu quero dizer assim com isso? É que a primeira nota, a nota Lá, vai ocupar dois tempos dentro do compasso quaternário. A segunda nota, que é a nota Si, vai ocupar o terceiro tempo. E a quarta nota, que é a nota Dó, vai ocupar um tempo, que é o quarto tempo. Entenderam, né? Bom, tá tudo em grau conjunto, tá priorizando a tônica do acorde, tá todas as mil maravilhas aí dentro da regra certinho, né? Então, vamos seguir o baile aí fazendo essa variação dentro do próximo acorde. Qual é o próximo acorde? Ré menor. Então, a gente pega esse tema e simplesmente transpõe para Ré menor. Como é que vai ficar? Ré, Mi e Fá. Então, vai continuar seguindo aquela escadinha ali, né? Nota por nota. Vai ficar Lá longo, Si e Dó curto. Depois vai vir um Ré longo, já no acorde de Ré menor. E um Mi e um Fá curtos, tá? A gente tem aí, então, os dois primeiros compassos, sendo que o segundo compasso é uma variação do primeiro compasso. Notem que as notas da melodia dentro de cada acorde, elas têm a mesma relação de intervalos em relação à tônica. Ou seja, o que eu quero dizer com isso? No primeiro acorde, que é o Lá menor, as notas da melodia são Lá e Dó, ou seja, Lá é a tônica, Si é a segunda e Dó é a terça menor. Na melodia dentro do acorde de Ré menor, as notas que formam a melodia é Ré, Mi e Fá. Uma variação do primeiro acorde, como eu já disse, né? Ré é a tônica, Mi é a segunda e Fá é a terça menor. Então, é isso que significa transpor a melodia de Lá menor para Ré menor. Apenas deslocou a tônica, né? A tônica era Lá, depois a tônica foi para Ré. Continuou tudo em movimento de grau conjunto, tá tudo beleza. Bom, a coisa vai ter que continuar num terceiro vídeo aí, porque eu me atrapalhei, eu fui na história aqui e era isso, né? Então, até o terceiro vídeo.